Espera, Sérgio, para arrancar para o nosso primeiro dia de gravação, nossa primeiríssima vez. Enquanto isto, uma pessoa vai espera saltar que se foda. É gravado, vai saltar todo logo. Antes de todos com esta cara, meu, porque ontem à noite foi pesado. Olha para uma cara feia. Ai, Jesus! Jesus! Hello! Cuidado com isso, nice! Primeira gravação de stubborm. Estou bem, sem muitos stresses, sem muitos percalços. Foi um dia inteiro em julho, um dia de chuva. Faço pouco, faz pouco barulho. E as coisas foram rápidas, foi uma gravação muito. Pareceu-me simples para as gravações que eu já fiz. Foi uma parte engraçada porque eu fui ao estúdio praticamente para filmar a banda, quando mais tarde o Hélio, o Mauro e tudo, e esse, o resto do pessoal pediu-me para dar uns toques no Jiridu, aparecer a dar uns concertos, e foi isso que me levou a fazer parte da banda. Portanto, a gravação em estúdio foi aquilo que fez com que eu ficasse no stubborm. É isso, ao Sérgio. Foi uma experiência engraçada, fomos para o estúdio já com alguma expectativa do que é que se ia passar. Falo por mim, não é? Que já tinha alguma experiência do que era estar em estúdio, mas foi um dia cansativo, muitas horas, sempre insistindo mesmo, apesar de ter corrido bem na gravação.
foi um dia divertido, o pessoal bem disposto, foi um dia mesmo para curtir. A música foi uma escolha excelente, principalmente visto que a gente quer-se centrar numa onda um bocado tribal. Foi uma música que realmente realçou um bocado a ideia que a gente queria mostrar. Foi uma experiência altamente. Esperava isto mais para a frente, não neste início, entre aspas, que é o nosso. Uma experiência mesmo única. Olha, eu pessoalmente não estava à espera de ser tão cedo. Foi mesmo o único entrar em estúdio. Uma série de tempo. No more lies! Foi uma experiência boa porque nunca tinha trabalhado com o resto dos elementos do stubborm, que valeu a pena. Que é um pessoal muito à frente. E vale mesmo a força de vontade. Bati nas baquetas. Puta! Possibilidade de haver um videoclipe foi espetacular. Tivemos a sorte de ter um futuro cineasta connosco e que nos incentivou a fazer um videoclipe com tudo o que tínhamos direito. Grande homem. Coisas simples que toda a gente trabalhou, toda a gente ajudou, incluindo até o pai do Lino, se houvesse. Uma pessoa espetacular, nos ajudou a montar o cenário. E pronto, basicamente foi juntar o útil ao agradável. Nós tínhamos uma música bonita. O Adérito tinha uma boa ideia para essa música bonita. E foi concretizar. O tema do videoclipe foi a ideia principal do Adérito. Teve logo o meu consentimento pessoal. E curti tanto. Os preparativos, reuniões e... Foi tudo altamente. Foi tudo. Foi mesmo fixe. Porque lá está, não estava nos meus planos e foi tudo muito, muito bom. Mesmo para a minha experiência, para um dia contar aos meus netos, vai ser altamente.